Seja muito bem-vindo! Bye.
4 nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Três nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Dois nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Um nenenzinho pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele nossa, Jorge, eu tô achando incrível a casa do boi da cara preta. Nossa, mas esse boi é muito feio. Eu acho que ele tá nervoso, Jorge. Eu acho que é melhor a gente ir embora antes que ele apareça. Nós já vamos embora, boi. Deixa eu ir embora.